É o Big, É biga. o Oi. Oi. Olha o puto do BCR de cima. Olha, olha a sua galega. Como é óbvio, tudo combina. Calças apertadas para mim é uma merda, boy feminina. Mas esquece lá isso, bunda mente em público que a gente ensina. Fui criado na caparica. Opa, tacar, vai com calma. Porque a bala, boy, nem que entra no corpo, nem que o corpo fica. O que base é alma, aquela tropa que diz que é gang. E que viva a vida que se foda. É esse para tacar quando a bofia vem, que vai chibar a gang toda. Todos os dias lá no meu bairro, a vender a cara, eu sei que não me manco. Mas para tu, se és alguém na caparica, tens que ter a melhor branca lá no bairro branco. Eu cresci no meio do escuro, aprendi a lutar lá no meio dos trilhos. Fui criado pelas histórias do Bomba Nuno e as barras do pai de filho. Toma agora, como é que estamos? Ou melhor, como é que vamos? Lá no Blaca com umas damas, como é óbvio, um quantos canos. Não preocupa aquilo que a gente faz, ou melhor, o que é que nós temos? Quer dizer que eu corto o teu braço se tiveres um anel, mais ou menos. Como é que estamos? Como é que estamos? Ou melhor, como é que vamos? Lá no Blaca com umas damas, como é óbvio, um quantos canos. Não preocupa aquilo que a gente faz, ou melhor, o que é que nós temos? Quer dizer que eu corto o teu braço se tiveres um anel, mais ou menos. Como é que estamos? Daqui quem fala o verdadeiro fã do crime. Mais ou menos isto, mete a meio Cristo. Como é que estamos? Trabalho? No bem, no bem. Bom, está se lendo? É, puto. Sempre a furtar em mãe. Hã? Corta o teu braço se tiveres um anel, mais ou menos. Como é que estamos? Não, não é que é, filho. Está se lendo? Mostra junto, me cunha rapá. PCR com baixada. Jobi mundo que buta poebo. Pepa com os osca bem complicado. Co fala de mim, suca estava com mim na metade minhas frontas. Cuidado pra mod feitiço, tabira contra feiticeiro. Que importa mod quem começa, aquele que tá conta é mó quem tá finda por ser. Não fica parado quase um ano e meio, só tá checa o movimento. Está na hora de pôr tudo puto, está xinte com Zé, quem tem milho pra dentro. Pensa direito, na tudo gueto, tudo esta cantaba na som. É que de gosto na minha pensamento, street foi sempre minha opção. Rebenta na rap crioulo, e hoje esta manda se esboca pra mod igual. Mano, tá foda, não tem aquele coisa que tá papá. Como é que estamos? Ou melhor, como é que vamos? Lá no Blaca com umas damas, como é óbvio, um quantos canos. Não preocupa aquilo que a gente faz, ou melhor, o que é que nós temos? Quer dizer que eu corto do braço se tiveres um anel, mais ou menos. Como é que estamos? Como é que estamos? Ou melhor, como é que vamos? Lá no Blaca com umas damas, como é óbvio, um quantos canos. Não preocupa aquilo que a gente faz, ou melhor, o que é que nós temos? Quer dizer que eu corto do braço se tiveres um anel, mais ou menos. Como é que estamos? Fugiu com ele. Trabalho. Fuga com ele, deu fuga. Como é que estamos? Mundo capta gang baixada. É nós, é nós. Daqui até Smiley Joelhos. Muito importante. Muta, muta samba, muta samba. BX, BX. Eu queria.